Semente de aventura. A semente de hoje se chama O Último Sinal e é para o sistema Mothership RPG. Porém, ela pode ser jogada em outros sistemas de sci-fi. Esta aventura também foi rodada no nosso canal Abismo dos Dados no YouTube. Nessa semente de aventura, nossos jogadores são membros de uma tripulação que realiza o resgate e desmonte de naves. Subitamente, uma transmissão de SOS é captada pelos sensores da nave e nossa tripulação decodifica a transmissão como o último pedido de ajuda e uma nave luxuosíssima que acabou à deriva por mais de 20 anos já. Esta nave aparentemente sofreu um defeito no motor de dobra quando realizava o salto, e isso acabou levando-a a destinos desconhecidos. Porém, agora ela parece estar de volta. Nossa tripulação, sabendo que existe uma recompensa pelo resgate dessa nave, decide explorar ela e acaba encontrando coisas misteriosas lá dentro. A tripulação não parece estar em lugar algum. Estranhos desenhos com olhos ou círculos parecem estar espalhados pela nave. Qual será o mistério por trás dos eventos ocorridos nela? Para onde será que essa nave acabou indo no defeito que obteve no motor de dobra? E, como sempre, nos digam se vocês sobreviveram e o que acharam do jogo aqui no chat. E até a próxima, gente. Tchau, tchau.